Badges. Precisamos da nossa primeira, né? Então vamos lá. Bom, a ideia então é upar o Zip até ele conseguir Iron Tail, que vai ser o único ataque decente contra o ginásio agora. Mas eu não posso fazer isso antes de upar todos os outros até level 10. Ei, maldito toque! Aê, pronto! Um level 10, agora falta o outro. Purpy, vai ser uma beleza. E até o outro aprender Iron Tail também vai ser... Grind time! Opa, level 7! Se não me engano, agora ele evolui isso. Aê, um metapod. E agora mais grind time! Level 13. Só mais um. Ah não, já aprendeu. Mas pedra é bom contra fogo, então por via das dúvidas e por causa do toque, level 15 no mínimo, né? Thank you.
level 10. Chega de tackle com metapod. Agora é Butterfree. Vamos lá, vamos. Aê, Confusion! Vai servir como meu plano B. Problema é que se eu tomar uma pedrada já era, né, também. Ah, já que tô aqui mesmo, vou upar mais um pouquinho, né? Vamos lá! Acho que tá bom. Nem meu toque aguenta mais. Será que ela aprende um pozinho do mal? Poison powder. Eu preferia um paralisante, mas tudo bem. Só aprender aqui e acho que a gente tá pronto pra enfrentar o Brock. Então vamos. Ah, vamos lá. Nosso primeiro ginásio. E espero que nossa primeira badge. Vamos ver o que você fala aí. Blá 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 blá. Tá, obrigado pelo conselho inútil. Vem você. Espere, garoto. Você está nos luzes de verdade, Brock. Garoto, você tem minha garota? Pelo menos parece. Geodude. Level 10, acho que vai ser de boa, né? Vamos acabar com eles, hein? Vamos lá, um hit! Putz, eu esperava muito mais que isso. Mais que o dobro, pelo menos. Ai, ai, ai. Puxa, esse level 10 de Odude foi assim. Imagina o Onix do Brock. Putz, será que eu vou ter que treinar mais? Ah, vamos ver. Pois é desse. Dar! Anos não é tempo? Claro que não. Nunca foi. Você está forte, mas não tão forte quanto o Brock. É o que você diz. Mas quer saber o que eu digo? Agora você, Brock. Eu sei que pedra é bom contra fogo e... que eu devia ter usado uma potion antes de falar com você. E que eu só tenho um ataque que é bom contra os seus pokémons, mas... tô confiando. Nese, é você contra o time todo. Todos os dois. Geodude, de novo. A gente já passou por isso uma vez, a gente consegue. Isso, use seus Defense Crew. Crítico! Muito bem, Zip. Muito bem. E ainda um level up. Level 14. Vamos ver quanto vai tirar. É, razoável. Rock Tomb. Ah, meu Deus. Putz. Ferrou. Potion.
Não crit. Não, não, não crit. Não crit. Não crit. Não, isso. Mano, meu speed tá indo pro saco. Mais potion. Só nas potions. Putz, sem acertar. Não, não vai acertar um crit. Testar um crit, acabou. Sem crit, sem crit, sem crit. Sem crit. Ah, ele fica mais rápido que eu, mas fazer o quê? Potion até ele errar. Erra, erra, maldito. Isso. Minha chance. Critical, por favor. Olha, fez um tackle. Obrigado. Ah, mais um. Só mais um. Deve ter acabado o TP dele. E... ah, isso. Essa foi perto. Mais perto do que eu esperava. Boulder Badge, conseguimos! Yuhuu! Just tendo! Isso aí! Opa! Evolui! Vamos ver então. Ah, ah. Isso, esbarra no B! Esperto. Mas é isso, acabamos com o Brock. Vamos sair dessa cidadezinha agora. Rumo ao Monte Moon. Monte da Lua, provavelmente. Sei lá. Vambora. Vamos sair aqui então. Lhe pedirão. Temos o vidente aqui. Oba! Sapato de corrida! Vamos poder sair correndo! Depois de ler essa carta. Obrigado, mamãe! Whee!